Será uma máxima vibe, energia, malevolência. Yeah.
te ensinaram a você mesmo, você vai perder porque eu toquei no esqui. Você bateu no professor que me deu as lições. Só que se ele ensina pra ele chegar e quebrar as suas limitações. Entendeu? Mano, ele não teve um professor como eu tive. É por isso que ele pode me dividir em tempo, mas esse tempo caído. O seu professor te ensina a desligar corações. O seu coração te ensinou sobre versos e as versões. Cairós levou essa batalha, mas muito barulho pra BTC, família!